Esse é o som da sua transformação. Quer saber como funciona a Última Chance 5 em 1? Cada dia você exercita duas regiões do seu rosto, sendo que sempre uma delas vai ser mais intensificada. Tudo isso dentro de uma música de academia, onde eu faço junto com você os 4 minutos das duas tabatas, somando 8 minutos por dia. Se você tem mais de 50 anos, quer rejuvenescer o seu rosto de forma natural e ter uma pele muito mais firme, então clique no link da minha bio e vá para o Última Chance. Você não vai se arrepender, eu garanto para você.